Estou aqui na casa do seu Deca nesse final de semana. E o seu Deca veio colher abobrinha. Nós estamos aqui para registrar essa colheita dessa abobrinha. O seu Deca está colhendo. Qual é o nome dessa abobrinha, seu Deca? Italiana. Abobrinha italiana, gente. A roça aqui é uma roça até que grande, né, seu Deca? Aqui tem uma. É? Ali tem outra ali, ó. Vou lá no seu Deca, tá agora, pra gente poder acompanhar ele na colheita. Essas aqui que ele colheu agora. Ele sabe o ponto exato de colher, eu já não sei. Não tem esse conhecimento que o seu Deca tem ainda, né? Eu posso até ter esse conhecimento com o passar do tempo. Provavelmente eu vou até aprender a colher também, mas eu não tenho noção. Então, se for para mim tentar ajudar o seu Deca ali, eu vou acabar fazendo bobeira. Olha só o tamanho dessa abobrinha, que coisa mais linda. Aí. E as leiras são assim, ó. Tem um triozinho aqui onde eu tô filmando. Aí tem a leira. A leira que eu conheço. Uns fala bandeira, outros fala leira. Aqui fala bandeira ou fala leira, seu Deca? É leira. Leira, né? É leira. Aí, seu Deca tem a sabedoria de colher, gente. Eu apenas olho, como eu falei, eu olho, mas eu não tenho noção. Vamos levar no asilo amanhã. Vai levar no asilo, seu Deca? Ao contrário, você assim vai pegar... Deca, você quer que eu ajude a carregar essa caixa? Tava pesado daqui a pouco, né? É. Seu Deca, tem um segredo pra colher, não tem? Não é só chegar e ir arrancando ela de qualquer jeito, né? Não, tem uma bala, né? Corta todo dia. Mas agora aqui já tá no final, já largar de cortar, né? Entendi. Onde eu levar a nossa recheio? Uma carreta? É, onde? Espalhado aqui. Isso, nossa, tá tudo. O seu Deca vai olhando, analisando, ele acha uma, aí ele corta. Aquelas grandes lá, o senhor não colhe mais? Não, só. Estão verdes, mas está grande. É as passardas. Esses daqui, desse tipo aqui, não colhe mais? Não. Não? Você precisa pra pouco. Essa pequenininha aqui não servia, mas saguaça. Aqui tem três pequenininhas, né? Essas pequenininhas, elas não vão pra frente mais? Agora ela dá. Ah, se aguar dá. Se aguar ainda alcança ainda. É que não compensa nem apanhar. Não compensa? Tá R$5 a caixa, seu Deca? Eles devem estar vendendo a quanto? Será uns R$3 o quilo? Ah, é. Eu acho que é uns R$3. Meu Deus do céu, gente. Veja bem, ó. Já pensou? Aqui na roça, a luta que eles têm, vende uma caixa dessa aqui, ó, a R$5. É um disparate, né? Dá até um... Não dá nem vontade de comentar a respeito, né?
R$5 a caixa dessa abobrinha. E você vai comprar abobrinha no mercado, é um absurdo o que eles pedem pra gente. Aí a pessoa desanima, né? Desanima e deixa estragar lá na roça, porque não compensa. Né, seu Deca? Ele tava falando pra mim que ontem levou uma carreta de abóbora pra dar para os porcos. É preciso que fosse valorizado tudo isso, que beleza não seria? Padrão, pá! Pra ir pro mercado é isso aqui, ó. Padrão de mercado, deixa eu ver se der, não coloco ainda não. Vou mostrar pro pessoal. Esse é o padrão de mercado? É. Então ainda dá pra colher um tanto bom ainda pra levar pro mercado, né? Mas não tem preço. Mas não tem. Aí, tá escutando, gente? É o que ele tá falando, não tem preço. Quer dizer, desanima o roceiro, né? Não tem jeito, só que tá nhava aqui, não dá pra tirar o dia. Meu Deus do céu. Ele tá falando que não adianta apanhar porque não dá pra tirar o dia, gente. Quanto é o dia de um roceiro aqui hoje, de um catador de abóbora, por exemplo? 80, 100, dependendo. Então, é o que ele tá falando, Madalena, que ainda tem um ponto bom. Essa aqui, por exemplo, ó. Um pouquinho que eu tô vendo ele pegar ali, eu já aprendi. Essa aqui já serve, ó. Ó, vou mostrar aqui, pessoal, ó. Essa aqui eu vou colocar na frente da lente, ó. Essa aqui serve ainda pra mercado. Ele acabou de mostrar pra mim lá nessa faixa aqui. Mas ele acabou de falar que não compensa colher mais, porque não paga o dia do catador, do colhedor. Aí desanima, né? Aí a pessoa não entende muitas vezes por que o roceiro desanima e acaba. Olha, não dá nem pra comentar nada. Tá bom ainda, né? Tá bom. É, a Madalena já até pegou o jeitinho também. Já colheu duas. Já colheu duas, ela falou. Então ela ganhou de mim, que eu já colhi só, uma. E pra quem gosta de roça que nem ela, que foi criada na roça, se deixar, vai aprender a colher e colher rápido. O que eu tô observando aqui, Madalena, é bastante flor de abóbora que dá pra poder fazer com ovo caipira, né? Cambuquira? É, cambuquira. Não, cambuquira é a ponta, né? Cambuquira é quando você pega a ponta da... aonde ela vai sair. Esse aqui é da porra cambuquira, né? A cambuqueira é boa da outra. Comum. Da comum, né? Lá no fundo tá a minha netinha. Dessa vez é outra netinha que eu trouxe comigo. Tá lá junto com a avó lá. Nunca entrou numa roça de abóbora na vida, primeira vez, assim como eu, viu, gente? Eu também nunca entrei numa roça de abóbora, não. A caixa tá aí, ó. Aí a Madalena já tá começando, dá pra pagar o dia pra você já, Madalena. Eu vou procurar uma. Né, seu Deca? Dá pra pagar o dia pra... Vó, eu achei uma grande. Hã? Achei uma grandona. Não, mas pega uma que você acha que serve e leva lá na caixa. Essa aí tá muito pequenininha, filha. Tem uma aqui, ó. Mas tá muito miúdo, deixa eu ver. Não, essa tá grande demais. Essa já não pode. O que o seu Deca falou, já não pode. Aqui tem, ó. Essa aqui, ó. Aqui tem duas aqui, pode pegar que serve. Aqui, ó. Que as duas maiores ali. Dá a volta por lá. Dá a volta pela frente lá dela. Essa aí já serve. Essas duas servem. Torce até arrancar. Arranca, torce que ela arranca. Você não tá com a faca? Pode levar lá, deixa lá na caixa. Aí, ajudando a colher a abóbora. Se eu tivesse possibilidade, é que eu tô filmando, e ajudá-los também é gostoso. Faz bem pra gente. Aí, colheu você. A Madalena já vem com um tantão lá no fundo, ó. Vou pagar o dia pra Madalena daqui a pouco.
Ela fotografa, ela pega abóbora. E essa abóbora deve ser uma delícia, né? Eu não lembro. É, sinceramente, a gente às vezes compra, não repara, né? Compra. A mulher sabe escolher. A gente às vezes pega lá no mercadinho lá e. Seu Deca, essa. Aqui, ó. Essa abóbora. Ela é específica para comer com o quê? Com carne de frango? Cozida? É, pura, como é que é? É fazer molho, fazer batida, fazer com. Frito com ovo. Fazer para a batidinha. Então, pode fazer batidinha, como ele está falando, que eu não sei como é que é, mas depois eu vou procurar saber. Fazer com ovo. Deve ser muito boa assim para acompanhamento com frango caipira, né? Fácil de trabalhar com ela, que ela cresce rapidinho. Ela, aquela outra que plantar lá naquele outro pedaço de terra, ela demora quanto tempo para dar? Ah, 6 meses. 6 meses já dá? Então essa dá antes? Essa aqui é 60 dias. 60 dias? Puxa vida! Ela é híbrida? Ela foi criada no laboratório ou é natural? Ela tem a híbrida e tem a natural. A do laboratório ela dá carinho. Mais clara? Aqui tem a junteira. E nós estamos aqui na cidade de Ipuiuna. Como sempre, onde o Sudeca mora. Fazendo essa gravação, passando o final de semana. Ô Preta, coloca ali, ó. Madalena tá lá no fundo, ó. Amanhã você vai levar cedo, seu Deca? Vai levar lá no. No asilo. Tá no asilo, na parte da manhã? Eu levo no asilo, levo na creche. E levo na pai. Tá vendo que beleza, gente? Esse homem é muito espirituoso, ele tem um coração que eu vou falar. Por isso que as pessoas têm elogiado muito o senhor, viu, seu Deca? Vai levar na pai, vai levar no asilo. Em poucas palavras, vai levar onde precisa, né? Deixa lá, meu bem, você tá passando do lugar. Você nem viu a caixa, porque a caixa é verde, é? E agora? Vou ter que levar lá no carro. Eu te ajudo, seu Deca. Te ajudo a levar, pode deixar. Deixa que eu te ajudo a levar. Ô, bem. Bem, vem cá que eu vou ajudar o seu Deca a levar ali. Você filma a gente levando, fazendo um favor? Pô, precisa dela. Aqui vai dois arqueiros. São dois arqueiros de... arqueiros de abóbora. De abóbora. Tá bom, Preto. Vem aqui pra mim levar lá com o seu Deca. Tá. Madalena já tá pegando ali embaixo. Eu acabo ali a abóbora. Oi? Ele vai 200 caixas de abóbora. 200 caixas é um trabalho tanto, hein? Vai dar a prova também, viu? Olha bem. O que sobra aqui perde lá fora, falta. Pois é. É uma pena, né? O que sobra... perde na roça é mais que o que aproveita. Que judiação. O que aproveita é pouco. Você vai lá em cima no carro? Tá longe, né? É. Eu vou levar. Eu trago um saco pra me levar. Sim. Mas aí X pegar. Pra te facilitar. É, a gente leva um saco, passa na caixa. Isso é mais fácil. Isso. Agora ele melhorou, né? Põe até
Pega uma leira, filho, vai embora. Hã? Pega uma leira e vai embora. Vai, mostra aqui pra mim, Cícero. Aí. Aí, ó. Tá bom. Nossa, essa aqui já não serve, vem, ó. Muito grande, ó. Uhum. Oi, e essa daqui? Ó. Essa tá boa. Deixa que eu vou tirar pra não ter a lobra não pegar na sua mão. Bom, pessoal, já dá pra mim começar a trabalhar na roça pegando a abobrinha. Agora não sei se eu tô pegando certo, né? Tá mal. Mas o seu Deca falou que tá pegando certo. Ó. Mas muito grande. Deixa eu ver. Tem que ver uma. Essa abóbora não dá para fazer doce, né? Não. Não, né? Ela é muito... É para fazer salgada só. É. Ela é muito fraca. Né? Mas vocês plantam abóbora de fazer doce também? Planta, mas... Ela planta quase de tudo, sabe? Só que não... Se jogar, você estraga. Eu planto batata doce, eu planto inhame, eu planto mandioca, hortaliça, o que sobra já é mel. Oi, filha. E aqui, ó. Esse daqui, ó. Esse que serve, com licença. A netinha já aprendeu, ó. Aqui também. O vovô pegou ali, leva lá, meu bem, ó. Tá. Já aprendeu o jeitinho já, já pegou o jeito já. Dá pra pegar lá? Ah, esse aqui tá murchinho. Mas dá pra... Aqui serve, sim. Eu ia perguntar pra ele aí, se essas meia tortinha, deformadinha, se tem mercado. Não, mercado acho que não tem. Essas aqui acho que não deve ter mercado, não. Mas tem serventia, sim, tranquilamente. Mas dizer que vai pro mercado e é bem recebido, acho que não. Tem um perto do seu pé aí, ó. Um ou duas, deixa eu ver. Um outro com seu pé. Da maior. Yeah. Senhor? O caldo dele mancha? Mancha, até nódoa. Peraí. Aqui, ó. Até nódoa. O que é? Mais caro. Dá mais caro, mano. Mostra lá. Pega lá. Isso aqui é semente. Yeah. Certificada. Ah, ela só aí fica amarela. Ela fica mais amarela. Ela é boa. Devo fazer o quê? A mesma coisa. Se eu der, você vai encher esse saco também? Dá, vou apanhar um pouquinho a mais aqui. Porque se ele tiver levado, mas não é pra ele pegar o saco, você leva. Opa, se quer. Vou apanhar.